Tentaram me calar, me fazendo desistir, frustrando os meus sonhos, levantando calúnias contra mim. Meus inimigos querem me fazer cair, mas tenho um chamado e vou seguir até o fim. Não vou me calar. Tenho um chamado e vou pra onde o Senhor mandar. Não vou me calar. Eu fui escolhido na missão de evangelizar. Tentaram me calar, me fazendo desistir, frustrando os meus sonhos, levantando calúnias contra mim. Meus inimigos querem me fazer cair, mas tenho um chamado e vou seguir até o fim. Não vou me calar. Tenho um chamado e vou pra onde o Senhor mandar. Não vou me calar. Eu fui escolhido na missão de evangelizar. Chamado e vou pra onde o Senhor mandar. Não vou me calar. Eu fui escolhido na missão de evangelizar. Não vou me calar. Tenho um chamado e vou pra onde o Senhor mandar. Não vou me calar. Eu fui escolhido na missão de evangelizar.